Equipes da 1ª e 2ª Divisões da Delegacia Regional de Lagarto, com apoio operacional da Guarda Municipal Local, deram cumprimento ao mandado de prisão preventiva de uma suspeita de ser uma das líderes do tráfico de drogas em Lagarto. De acordo com as investigações, a mulher promovia o financiamento e o tráfico de drogas no povoado Rio da Vaca. A polícia apreendeu 40 pinos contendo substância semelhante à cocaína, cerca de R$300 em notas trocadas e diversos comprovantes de depósito com a titularidade da suspeita. O valor aproximado era de R$50 mil. Já na casa da investigada, foram apreendidos mais de 7 mil tubos para acondicionamento de cocaína, outros 475 tubos contendo a mesma droga, munições de diversos calibres e anotações alusivas ao tráfico.